Esse é o 2P do Dendê. Demora mais no sistema, pega a visão. Curto verde fluorescente desde o tempo de criança. Mas apesar que é a cor da esperança. Estou no BW com os cria fechada. O mal no sistema é o terror dos alemão. Então o sistema baquiano, central a gente que tá. Vai rolar uns tiroteios sem bicar na demar. Mas a visão será de ninguém recuar. A tropa da Nigéria só dá tiro pra matar. Se entrar na Santa Rita terão que contar com a sorte. A Troia está montada, para alemão é morte. Sistema com sabedoria estruturou a favela. E a tropa da a Nigéria está no pique de só periculoso com fuzil pelas vielas. A bala vai cantar, estamos no pique de guerra. Os armamentos pesados que o BW está portando. A KG-362 na cobertura do mano. Hoje estão rindo, amanhã vão estar chorando. Hoje não estão feridos, amanhã vão estar sangrando. Se vier aqui no rádio. Que é os policiais da BOP, covardia com Jamaica. Ai meu Deus, como pode? Hoje estão rindo, amanhã vão estar chorando. Hoje não estão feridos, amanhã vão estar sangrando. Pega a visão, ilha do governador. Quem manda é a gente. Tem até um meiota que ganhamos de presente. Broto tramado, vão ver a chapa quente. PQD com dixota, quero ver bater de frente. Mas é, e não sai lá da rocinha. Acho que ele está pegando. Só pega na ajudaria, quero ver mata trocando. Hoje está rindo, amanhã vão estar chorando. Hoje não estou ferido, amanhã vão estar sangrando. Esse é o do Porto Verde fluorescente desde o tempo de criança. Mas apesar que é a cor da esperança. Estou no BW com os cria fechada. O mal no sistema é o terror dos alemão. Então o sistema baquiano, central a gente que tá. Vai rolar uns tiroteios sem bicar na demar. Mas a visão será de ninguém recuar. A tropa da Nigéria só dá tiro pra matar. Se entrar na Santa Rita terão que contar com a sorte. A Troia está montada, para alemão é morte. Sistema com sabedoria estruturou a favela. E a tropa da Nigéria está no pique de só periculoso com fuzil pelas vielas. A bala vai cantar, estamos no pique de guerra. Os armamentos pesados que o BW está portando. A KG-362 na cobertura do mano. Hoje estão rindo, amanhã vão estar chorando. Hoje não estão feridos, amanhã vão estar sangrando. Se vier aqui no rádio. Que é os polícia da BOP, covardia com Jamaica. Ai meu Deus, como pode? Hoje estão rindo, amanhã vão estar chorando. Hoje não estão feridos, amanhã vão estar sangrando. Pega a visão, ilha do governador. Quem manda é a gente. Tem até um meiota que ganhamos de presente. Broto tramado, vão ver a chapa quente. PQD com dixota, quero ver bater de frente. Mas é, e não sai lá da rocinha. Acho que ele está peidando. Só pega na ajudaria, quero ver mata trocando.